Daí, galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Prates e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje estou aqui, pessoal, novamente no New Dawn Demolution e vou jogar mais uma vez no modo DDDM. Porém, vou jogar hoje no modo mais difícil, né? No modo hard. Então, se caso eu morrer, pessoal, é porque o mapa tá bem difícil, tá? E o modo é bem difícil também. Mas vamos lá. Meu carro aqui tá com homenagem à minha namorada. Escrevi Momô ali em rosinha e coloquei um coraçãozinho pra ela. Vamos lá. Será que é melhor deixar os caras na frente, né? Porque eu não quero bater em nenhum deles. Vamos lá. Olha só esse tipo de loop já. É feito com umas garrafas de cerveja. Só pra complicar o negócio. Pra ficar mais pequenininho, né? Eita. Eita. Agora eu tenho um wallhide já. Vamos lá. Ligou o nitro. Vamos lá, carrinho. Não vacila comigo, carrinho. Isso aí. Vamos aguentar o wallhide. Não, não. Mais um. Não! Ai, meu Deus! Pensei que ia conseguir passar nisso daí, velho. Não, mas dois worldwide junto é muita coisa pra mim, velho. Eu não tenho tanta habilidade pra isso ainda. Ó, esse aqui também não teve. Ó, esse cara aqui, ele é bom, tá no clã bom. Vamos ver se esse cara é bom. Tem que ser bom, né, velho? Tá no clã bom aí, AWS, Alien, Swift, Skyrim. Vamos continuar praticando aqui, não vou ficar vendo os outros jogar. Legal é eu jogar. Então, pessoal, eu consegui um VIPzinho aqui, mas na verdade é uma vantagem no modo do Hunger Games. A única coisa que ele faz é dar uma vantagenzinha aqui no nesse modo aqui, né, do DDDM, porque eu vou ganhar mais dinheiro aqui e eu posso debotar um texto no carro, como eu botei ali aqui o textinho, né, pra minha namorada. E coisas do gênero assim, sabe, que não me beneficiam em nada. Olha só. Ai, velho, eu nunca vou conseguir fazer isso, cara. É muito complicado pular pra outro wallride. Se fazer um wallride já é difícil. Pegar o jeitinho certo, né, do carro. Pular pra outro é impossível, cara. Eu não consigo. Vamos lá. Vamos tentando, né? Não custa nada tentar. Então, patriarcado, eu tô aqui porque eu vi que teve um pessoal que curtiu aquele outro vídeo que eu fiz, né? No modo fácil lá, no modo easyzinho. E teve gente que pediu pra mim trazer, né, no modo difícil, pra ver como é que seria esse modo difícil. Como é que iria ser e como eu iria me comportar neste modo difícil, né? Então, vocês podem estar vendo, ó, eu tô passando uma puta, uma vergonha, porque o modo é muito difícil mesmo. Eu não consigo de jeito nenhum pular pro outro wallride que tem ali. Tem que praticar mais. Esses caras aqui tem tudo, essas tagzinhas, DWA, AWS, Core. São tudo nego de clã que jogam há anos e, tipo, como eles jogam há anos já esse tipo de modo, ele já tem muita experiência, né? Olha só, vamos ver aqui como é que é o mapa mais pra frente. Esse cara aqui já deve ter passado há muito tempo do começo do mapa, ali onde eu tô recém, né? Olha só, velho. Vamos ver o que me esperaria mais pra frente. Olha só uma retinha, velho. Até esses caras aí que jogam há um tempão não conseguem passar. Ó. Esse cara aqui já é mais metido. Acho que já consigo passar daquela parte que o outro não conseguiu. Falta só ele morrer pra começar o outro mapa, né? Então vamos ficar vendo ele jogar, porque esse cara aqui tem mais experiência. Só pra vocês terem uma noção do que dá pra fazer no jogo, né? Olha, errou ali uma manobra, fui tentar dar uma manobrinha de metidão. Porque tava todo mundo olhando ele jogar, né? Tentar se aparecer, já morreu. Vai começar agora o um novo mapa, tô com 61 mil. Esse dinheiro, pessoal, ele não ajuda em nada, tá? O que tu pode fazer com esse dinheiro é comprar mapas lá no Hunger Games, tipo, escolher que mapa vai aparecer na próxima partida, né? E mudar de skin. É só pra isso que ele serve. Por enquanto não tem mais nenhuma. Não serve pra mais nada, né? Pelo menos por enquanto. Ó. Tem que ligar o nitro aqui já. Tem que vir nessas setinhas aqui. Eita. Ai não, cara. Vai logo na frente. Filha da puta! Não dá pra ir com arrombado junto, velho. Esses caras só te fogem. Tem que esperar todo mundo ali na frente. Se tiver alguém no teu mundo aí, depois os caras aqui na frente. Mano. Não dá, velho. Os caras não querem saber. Eles querem chegar primeiro do que tu sempre. Mesmo se for morrer. Mas não importa. Olha isso, cara. Meu Deus, que é isso, mano? Pra que fazer um mapa tão complicado? Nossa, um wallride aqui, meu Deus! Nossa, velho. Meu Deus, por que os caras complicam tanto esses mapas, velho?
Não é de Deus isso daqui, cara. Não é de Deus. Pera aí, vamos lá, né? Me senti desafiado agora. Ah, vamos fazer umas manobras loucas aqui. Uou, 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 uou. Nossa, eita, quase que eu bato já. Aqui já dá um... Oh, what? Como assim, velho? Não, não, é muita palhaçada isso. Pois é, pessoal, então, como vocês puderam ver, né? É bem complicado mesmo esse modo difícil aqui. Olha isso, cara, vai se fuder, velho. Tem que fazer muita coisa louca nesses mapas que eles fazem aqui. Até esses caras que tem um pouco mais de experiência aqui tem mais dificuldade, né? Mas o que eu não? Mas também tem uma certa dificuldade, né? Um certo grau de dificuldade. Porque é bem complicadinho. Ó, esse cara aí tá mandando a ver, né, velho? Tá botando as manobras ali em ação, mostrando as habilidades. Olha, olha isso, velho. Que mapa louco. Ah, não. Tu trancou aí, cara. Trancou. Oh, coitado. Morreu, velho. Ó, sobrou só esse daqui. Será que ele comprou o ticketzinho pra ficar vivo? Porque quando morre... Olha, ele comprou, ele comprou. Olha, ele conseguiu passar aquela parte que você não conseguiu. Mas olha como que é complicado, cara. Olha só isso. Meu Deus do céu. Eu ia demorar acho que uns 5 meses treinando diretão pra conseguir fazer o que esses caras fazem aqui. Olha só. Ah, ele vai errar agora. Olha só, cara. Nossa. What the fuck? Não acredito que vai conseguir, velho. Ele tá sem nitro. Ué? Esse cara já joga todo dia aqui, tão acostumado, né? Conhece o mapa de cor também já. Ó, falhou. Ah, então vou jogar só o próximo round aí, pessoal. Quando eu morrer, daí vou parar de gravar, né? Então acho que vai ser bem rápido, porque, porra, velho. Esses mapas não tem um fácilzinho. Não tem um menos difícil, cara. É complicado. Fica complicado. E tem esses putos pra empurrar também, né? Vamos lá. Dark Skills Paradise, o nome do mapa. Vamos lá. Tem algum filho da puta aqui comigo? Tem aqueles dois arrombados lá. Tá, vai ficar aí então, né, tio? Esse cuzão vai na frente aí. Melhor deixar um ir na frente, eu posso ver, né, o que tem na frente. Como é que vai ser o mapa mais pra frente. Eu tô num curto esse negócio. Ah, olha só. Ah, meu Deus. Odeio esses objetos invisíveis. Tá, sem comentários. Então é isso daí, pessoal. Espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram então, não esqueça de deixar aquele joinha, favoritar o vídeo também. Se inscrever no canal, se caso ainda não forem inscritos. Gaguejei pra caralho agora no final, puta que pariu. Essa orelha fica me puxando, sei lá, muito estranho. Isso aqui me dói, deu meio que me confundo um pouco. Me desnorteio os sentidos. Então é isso daí, valeu pessoal, me desculpe novamente qualquer coisa aí. Até mais, um grande abraço e fui.